E aí, galera, beleza? Tô aqui dando uma pedalada hoje na ciclovia, tirando uma pira, hein? Esse aqui é meu rolezinho de tarde. Calma aí, vamos que vamos. Mini rampinha no rolê. E aqui nós estamos chegando no Parque São Lourenço. Ali já é o parque daí. Pra dar um rolê de bird. Esse aqui é o Parque São Lourenço. Tem um peixinho de skate maneiro ali no meio ali. Já já vamos colar lá. Ali é a ponta da descida. Ali acaba a ladeira. E a galera vem de galeta na ladeirinha aí, ó. Carrinho do rolemã, skate, vem de tudo. Yeah.